quarto jogo, um jogo decisivo. Contamos aí para a torcida de vocês, que sempre nos apoiou, foi o nosso sexto jogador, aí em Joinville. Agora uma partida duríssima aqui em Limeira, com uma grande equipe, curta. Vai ser uma partida duríssima. Contei com a torcida de vocês, esperamos voltar aí para Joinville já com a vitória e com a decisão para o próximo playoff. Está esperando um jogo duro, com certeza o confronto mais difícil de todos esses, porque as equipes já se conhecem, né? A gente vem jogar aqui num ambiente onde vai ter casa cheia, mas acho que a equipe está preparada, a gente já provou que pode ganhar aqui e foi para isso que a gente veio agora. O pessoal está focado, muita sagarra, tentando jogar amanhã, tentar fechar essa série. A gente vai ser difícil aqui, mas com a torcida de vocês aí em Joinville, tentar fechar essa difícil playoff.